Estamos nesta fé dos meus projetos de conquistas para 2013, ano da pesca maravilhosa. Domingo, dia 3 de fevereiro, às 9 horas, início do terceiro jejum do Propósito de Fé, meus projetos de conquistas para 2013, com encerramento às 18 horas. E na ocasião, serviremos a Santa Ceia do Senhor no início e no término do jejum. Vá para onde as águas são mais fundas, lancem as redes para a pesca. Quando fizeram, pegaram tal quantidade de peixes que as redes começaram a rasgar-se. Entre em 2013 determinado a projetar os seus sonhos. Venha conquistar todas as promessas e viver seus sonhos, ter seus desejos materializados. Semeie a sua fé neste ano novo e sua vida nunca mais será a mesma. Novo ano, nova vida, novos projetos, grandes milagres. Meus projetos de conquistas para 2013, ano da pesca maravilhosa. Traga à existência aquilo que não existe. Tudo é possível ao que crer. 2013, ano da pesca maravilhosa. Estão ligadas as nossas vitórias. Você pega o Espírito. Que Espírito é esse? Diga, eu bebo do Espírito, da palavra profética para 2013. Vamos para onde as águas são mais profundas, em nome de Jesus. Amém? Eu peço que se sente e que pegue a sua Bíblia e que, por favor, abra em Lucas 9, 57 a 62. Depois já vamos ler Mateus 22, 33. Quando andavam pelo caminho, um homem lhe disse: eu te seguirei, por onde quer que fores. Jesus respondeu às raposas: tem suas tocas e as aves do céu têm seus ninhos. Mas o filho do homem não tem onde repousar a cabeça. O outro disse: siga-me. Mas o homem respondeu: Senhor, deixa-me ir primeiro sepultar meu pai. Jesus lhe disse: deixe que os mortos sepultem os seus próprios mortos. Você, porém, vá e proclame o reino de Deus. Ainda outro disse: vou seguir-te, Senhor, mas deixa-me primeiro voltar e despedir-me da minha família. Jesus respondeu: ninguém que põe a mão no arado e olha para trás é apto para o reino de Deus. Aqui em Mateus 22, 32, diz assim: Eu sou Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó. Ele não é Deus de mortos, mas de vivos. Ok? Quando andavam pelo caminho, um homem lhe disse: eu te seguirei por onde quer que fores. Bom, você vai me seguir para onde eu for. Então eu quero que você saiba que as raposas têm tocas, os passarinhos têm ninhos, mas o filho do homem não tem onde repousar a cabeça. Até os passarinhos têm para onde voltar. Eles podem voltar para o ninho. Eles têm um ninho. As raposas também. Elas podem voltar para a toca. Mas o filho do homem, ele falando dele, não. Ele vive com propósito e caminha numa direção, na direção que Deus o enviar. Se Deus o envia para cá, é para cá que ele vai. Se envia para cá, é para cá.
Você está disposto? Você está disposto a me seguir? Então saiba disso. Não pode ter volta. A direção que você vai seguir é aquela que o Senhor te direciona. Você não pode estar caminhando nessa direção e dizer, bom, quero voltar para meu ninho, quero voltar para minha toca. Não, você não vai ter toca nem ninho. O teu lugar sempre deverá ser aquele que Deus te colocar. A direção que você vai seguir deve ser sempre aquela que Deus te direcionar. Todos nós somos tentados a retroceder em momentos da vida. Aquele lugar, voltar para aquele lugar que nos parece humanamente seguro. A toca, o meu lugar seguro, o ninho, o meu lugar de proteção. Essa proteção humana, aquela sensação de que naquele lugar eu estava mais seguro. Na verdade, esse caminhar com Deus, humanamente, é totalmente inseguro. Nós temos que sair, sim, do lugar seguro. E andar em segurança, essa segurança invisível aos nossos olhos, mas que é a fé. E depender de Deus. Eu posso puxar o gancho do Abraão, sai do seu lugar seguro, sai da toca, sai do ninho, sai de tudo que você conhece. Me segue, vai para o lugar que eu vou te dizer, eu vou te guiar. Humanamente, o lugar seguro era Arã, onde está a minha família, onde está a minha terra, minha casa, tudo que eu conheço. Mas quando eu passo a andar com Deus, eu parto para um desconhecido aos olhos humanos. Eu preciso crer, então isso se torna bem conhecido, porque quando eu creio, então eu sei que vai dar tudo certo. Mas isso é invisível. Eu muitas vezes não estou vendo. Aliás, a gente caminha numa direção e muitas vezes essa direção nos parece insegura. E muitas vezes não parece promissora. Como pode? Eu vou viver como um nômade? Abraão talvez pudesse ter pensado. Eu tenho a minha toca, eu tenho o meu ninho. Bom, mas servir a Deus, seguir a Deus. Muita gente diz, eu quero te seguir, Senhor. Eu estou seguindo ao Senhor, mas por qualquer coisa já faz ela querer correr para a toca, correr para o ninho, reclamar. Ah, eu não tenho, eu não tenho nem, o filho do homem não tem onde repousar a cabeça, quer dizer, não tem parada. É onde Deus mandar, é onde ele vai estar. Onde Deus mandar é onde eu devo estar. Ainda que pareça inseguro, instável. Onde Deus me manda. Ele me comanda. Ele tem que me dirigir. Seguir a Deus significa isso. É depender dele, andar na direção que ele está te indicando. Ainda que ela pareça instável, insegura, mas ele está dizendo, é nesta direção. Isso é me seguir, é caminhar por fé. E não se agarrar a algo que você está vendo, mas naquilo que você foi movido, dirigido, pela fé, pela palavra de Deus. É fácil dizer, eu quero te seguir, Senhor. Eu quero seguir o Senhor. Eu vou seguir o Senhor.
Eu faço tudo para Deus. Deus é tudo na minha vida. Apertou, eu quero minha toca, eu quero o meu ninho. Esse negócio de não ter onde encostar a cabeça não é comigo. Ah, não estou preparado para isso. Isso é andar por fé. Andar por fé. Todos nós queremos um lugarzinho seguro. Estou agarradinho aqui. Solta, meu filho. Não, eu preciso me assegurar. Não, não. Solta, meu filho. Não, não pode. Não dou conta. Eu preciso segurar. Essa é minha segurança. Sua segurança não é essa, meu filho. Sua segurança sou eu. Não, não quero soltar. Sai dessa toca. Sai desse ninho. Me seguir significa sair da toca, sair do ninho, daquilo que parece aconchegante, seguro. Ainda que pouco, mas é o que eu tenho para me agarrar. E eu não posso soltar. Se eu soltar, o que vai ser de mim? Bom, então você não está seguindo a Deus. Você acha que está. Mas você não tem fé para andar na direção aquele invisível, não estou vendo nada, está tudo invisível. Mas ele me mandou seguir. Abraão, sai. Para onde eu vou? Não importa, é para onde eu te mandar. Você vai andando, vai seguindo. Vai seguindo. Mas a minha toca, Senhor, é arame, meu ninho. Meu lugar seguro. Não, o teu lugar seguro é onde eu te mandar. Onde você, para onde eu te mandar, para onde eu te direcionar, esse será o seu lugar seguro, porque eu vou cuidar de você. O Senhor fez 7 promessas a Abraão. Uma maior do que a outra, uma mais poderosa que a outra. Só que aquilo era um promessas, ele ainda não tinha tocado em nenhuma delas, que não podia ser tocado, ele tinha que crer. Deus tem nos feito promessas. Essas promessas, muitos de nós ainda não tocamos em muitas delas, já tocamos em algumas, ainda temos coisas para tocar, nós temos promessas. E se eu não tiver coragem de fazer como Pedro, sair do barco e andar sobre as águas, sair do lugar seguro e pisar numa coisa que fatalmente eu vou afundar humanamente olhando, eu não vivo o milagre. Se eu quero andar com Deus, eu tenho que entender que esse meu caminhar com Ele significa andar totalmente por fé e dependendo dEle. A minha segurança tem que ser Ele. Ele. Às vezes a gente é questionado, dependendo da decisão que você toma, as pessoas que não estão na mesma fé, mas como pode você viver assim, ou você fazer assim? Parece que é tudo muito inseguro. O que vai ser amanhã, ou isso e aquilo? Quando você decide andar com Deus, você tem que confiar que Ele cuidará das coisas. Que Ele não te chamou para você afundar e ser derrotado, mas para você ser muito abençoado. Ainda que humanamente pareça que a direção não é boa, está tudo invisível, tenho promessa, mas não toquei nada, nada é palpável ainda, nada está concreto. Se eu vou andar com Deus, eu tenho que entender que o meu lugar é onde Ele me enviar. O meu lugar seguro, o meu lugar de vitória é para onde Ele me mandar. E eu não posso ficar agarrado ao ninho e nem voltar para Ele. E nós somos tentados, mas nós não podemos ceder. Senhor, ou outro, o Senhor disse, siga-me, para o outro. Senhor, deixa eu ir lá enterrar meu pai. Deixa os mortos enterrarem os mortos. E vá proclamar o evangelho. Nossa, mas que insensibilidade do Senhor. Não, você não pode olhar isso aqui de forma natural.
emocional, não tem nada a ver com isso. Isso aqui é uma direção espiritual. Siga-me. Ah, mas primeiro, eu preciso chorar meu morto, enterrar meu morto, fazer uma cova para o meu morto, levantar algo ali para o meu morto, levar flores para o meu morto. O Senhor está dizendo tudo. Até aqui, eu tive um encontro com Ele. Agora eu vou segui-lo. Daqui para trás, tudo que ficou, são defuntos. Eu não posso retroceder. A partir do momento que eu vou seguir o Senhor, daqui, esse momento é aqui. Aqui então é uma vida nova. Vou para coisa nova, vou para a vida. O resto é tudo coisa morta. As coisas que aconteceram, que não aconteceram, que te fizeram, que não fizeram. Tudo. Quando fala do pai, quer dizer, algo próximo, algo que tem peso emocional, seja lá o que for que esteja, que estava próximo a você, que tinha um peso emocional, não desfoca mais. É coisa do passado, é coisa do passado. Deixa isso. Acontece que muitas pessoas, de tempo em tempo, lá vai ele com um buquezinho, um amalete, um vasinho de flor para depositar no cemitério para algum morto. Vai e vem, ele está lá trazendo de volta e lamentando alguma coisa morta, querendo ir lá ainda enterrar alguma coisa que o Senhor diz, deixa morto com morto, você agora está vivo, vá mexer com coisas vivas, com coisas novas. Vá proclamar o Evangelho, ou seja, vá se envolver com as coisas espirituais. Para de se envolver com coisas que são coisas mortas. Se está morto, é coisa que não tem mais o que fazer. Já foi. Abandona isso aí, já era. Deixa para lá. E tem muita coisa na vida das pessoas que está morto, é coisa que já devia ter largado lá, virado as costas, seguido, e a pessoa está envolvida, focada nas coisas espirituais, na vida nova. Ela ainda está chorando aquele morto, querendo ir lá sepultar, fazer uma cova, perder tempo com aquilo, mexer com aquilo. E o Senhor está dizendo, escuta, deixa as coisas mortas para os mortos, está cheio de morto espiritual, de gente sem espírito, deixa eles chorarem passado, brigarem por coisas que já não tem mais sentido, cuida você de coisas boas, vivas, novas, vá proclamar o Evangelho, se envolva com as coisas espirituais. Se envolva com as coisas espirituais. Se você fizer uma análise aí, parar para pensar, você talvez vá encontrar algum defunto que você está velando até hoje ou está querendo enterrar. Sendo que o Senhor já disse, pare de mexer com isso. Tem gente que a coisa está morta e ela ainda está mexendo, cutucando naquilo. Às vezes é um problema que ela já devia estar largada, aquilo é coisa morta, para de cutucar. É coisa morta, para de tocar nisso, para de mexer com isso. Para de se envolver com isso. Para de lamentar isso. Para de trazer todo dia isso, o assunto. É porque é o meu defunto, é o meu pai morreu, preciso enterrar meu pai, é o defunto. Esse problema, é um defunto. É uma coisa morta. Mas que está sempre em pauta. É o assunto. O tempo todo. É porque aquilo e aquilo outro. Tem coisa que Deus já deixou bem claro. Isso é passado na tua vida. Isso não é mais para você. Isso é um defunto. Isso não vai voltar a viver. Isso não é bênção, não vai ser.
Vá se envolver com as coisas espirituais, com a sua vida nova. Dá para parar? Algumas pessoas, Deus está chamando ela para se envolver com as coisas, siga-me. Ela ainda está envolvida com aquela velha fé, siga-me. Ela está envolvida com aquela velha fé, siga-me. Ela continua envolvida com aquele sistema religioso antigo que está lá incutido, aquele ranço religioso que é um defunto na vida dela, que faz ela muitas vezes questionar. Vem uma palavra viva, mas o que é que ela faz? Ela questiona, ela argumenta. Eu estou confuso, não sei, porque eu ouvi assim, não sei se é assim. E Deus falou, siga-me, vira as costas para esses defuntos, siga-me. Mas ele ainda tem lá dentro dele, ah, porque eu ainda tenho esse defunto para enterrar, porque parece que está um negócio aqui, aquele sistema antigo que está lá ainda na mente, que ele ainda não matou de vez, ele não abandonou, que não deixa ele seguir para a direção certa. Isso é como se ele estivesse com o pé cauto lá. Porque, por um lado, Deus o chama, siga-me para essa vida nova, coisas novas. Por outro, ele está aqui com o pé ainda na coisa velha, morta, que já devia ter sido largada, deixada para lá. Aí não faz nenhuma coisa nem outra. Pé no passado, em coisas mortas, tentando botar na vida nova, em coisas vivas, mas não dá. A pessoa está sendo roubada. E às vezes, muito tempo já sendo roubada. Porque não se posiciona. Siga-me. Senhor, deixa eu lá enterrar meu pai. Deixa os mortos enterrarem os mortos, criatura. Larga o que é morto. Você já saiu do mundo dos mortos. Larga isso para trás. Larga isso. Segue. Então, seja lá o que for, a partir do momento que você começou a andar com Deus, você tem que ter inteligência de analisar. Eu estou seguindo uma nova direção. Uma fé viva, coisas novas para mim. O que passou, eu não vou mais perder tempo em enterrar, em discutir, em sei lá o quê. Isso é coisa velha. Isso é coisa morta, aliás. Tem coisa, o senhor está falando de coisa nova, não é só coisa velha, não, é coisa morta. Eu creio que há pessoas aqui envolvidas ainda com coisas mortas, e o senhor está dizendo, para com isso. Envolvida com coisas mortas. Com coisa que já devia ter, você já tinha lá, tinha que ter deixado lá. E porque essas coisas mortas, elas nos desfocam. O senhor está dizendo para Deus, não vai desfocar não, rapaz. Segue aqui, ó. Vai proclamar o evangelho, vai se envolver com as coisas espirituais, com coisa nova, coisa viva, essa vida nova. Porque esses mortos, eles só nos desfocam. E nos matam também. Toda vez que você se envolve com coisa morta, você morre um pouco. Porque esse é tempo que você perde, é tudo desnecessário, desnecessário. E que não tem peso nenhum para te ajudar em nada. Não te ajuda em nada, só te rouba. Ainda o outro disse, vou seguir, Senhor, mas deixa-me primeiro voltar e despedir da minha família. O Senhor disse, ninguém que põe a mão no arado e olha para trás é apto para o reino de Deus. O Senhor também não estava proibindo ele de despedir da família, é um ensinamento. É um ensino espiritual, você tem que ter visão espiritual, revelação. Tem gente que ele já abraçou essa fé, ele já colocou a mão no arado, mas qualquer coisa que vem e o pressiona um pouco, ele tira a mão. A família faz ele mudar de ideia.
Ah, mas um, não. Sua família não pode ter o poder de te afastar da fé, do propósito, do seu relacionamento com Deus. Não pode. De jeito nenhum. Ninguém pode ter peso, mais peso na tua vida do que o Senhor. Quando Deus nos chama para uma direção, para fazer algo, você tem que seguir. A opinião do fulano, do cicrano, do beltrano, não pode influenciar você. E algumas pessoas, elas mudam de ideia, elas facilmente tiram a mão do arado. Porque alguém acha, meu pai acha, minha mãe acha, meu marido acha, minha mulher acha, isso, aquilo, aquilo outro. A Bíblia não está falando de você não ter o relacionamento com a família, está dizendo que nada pode ter mais peso na tua vida do que o seu relacionamento com Deus, o teu chamado, o teu propósito, o propósito da tua vida. Quando a gente toma uma decisão na vida, todo mundo tem opinião. E a gente tem que ter a força, a autoridade, para não deixar que essas opiniões nos influenciem. Nós não podemos. Todo mundo tem uma ideia, principalmente você, quando você vai andar. Eu vou dizer, por exemplo, eu, para estar no ministério, realizando a obra de Deus, eu tive que romper com muita coisa. Opiniões diversas, contrárias, vieram. Que vai ser de você, do seu futuro. O isso e aquilo. Eu estou dizendo, esse é o meu chamado, é o propósito da minha vida. Esse é o propósito da minha vida. Estou dizendo que é, aqui, o que Deus tem comigo, possivelmente não tem com a maioria. O que Deus tem com você, não tem comigo. Compreendeu? Um chamado, um propósito. Então esse é o meu chamado, como foi com Abraão, o que Deus tinha com ele, tinha com ele. Como é que a família dele talvez viu quando ele saiu, aquela coisa que parece sem eira nem beira, porque a família, para a família às vezes é isso, você está indo sem eira nem beira, está retrocedendo, você está perdendo, o que foi feito de você, o que é isso, o que está acontecendo, o que você está fazendo da sua vida, o que é isso? Eu lembro da minha mãe quando eu vim, deixei tudo. Depois, quando eu voltei, que eu dei os móveis e entreguei tudo que tinha, que vendeu tudo, vendeu casa e foi vendendo as coisas, e entregou os móveis. Eu dei, né, doei os móveis, dei os móveis da casa inteira. Um monte já mobiliou as casas, suas casas. Foi bom. Doei, foi uma benção, semeei. Minha filha, o que vai ser de você? Você não tem uma casa para morar, você não tem um sofá. Meu Deus, o que vai ser do seu futuro? Você já não é mais uma menina, me chame de velha, que eu fico ofendida. Isso é o fim da picada, pior do que não ter casa. Não me chame assim. O que vai ser? Eu fico pensando, o Abraão... Oh, pai, Deus me mandou, estou despedindo, estou indo. O que é isso? Para onde você vai? Não sei. O que é isso, rapaz? Você endoidou? Você vai sair assim sem saber? Para onde você vai? Deus me mandou, mas o que é isso? Essa é sua casa, sua terra, rapaz? Para onde você vai? Onde eu vou te visitar se eu quiser? Não sei, pai. Deus me mandou ir. Deus me mandou ir. Então Deus nos dá uma direção. De fé. Não é para derrota. O Abraão nunca teria se tornado pai de multidões se ele tivesse ficado em Arã. Há coisas na vida da gente que nunca vão acontecer se nós não tivermos essa coragem de botar a mão no arado.
e não tirar jamais. Todo mundo tem uma opinião sobre nossas decisões, sobre aquilo que Deus tem com a gente. Agora, o que Deus tem comigo, Ele não teve com a minha mãe, Ele não teve com o fulano, com o cicrano, Ele tem comigo, e cabe a mim ouvir o que Ele quer de mim e botar a mão no arado e segurar. O que Deus tem com você? Talvez não tenha com a sua mãe, com o seu pai, com o fulano, não sei, com não sei quem. Ele tem com você. E cabe você ter a coragem de tirar o pé da segurança do barco e pisar nas águas e acreditar que não vai afundar. E andar sobre as águas. Ninguém anda sobre as águas se não sai do barco. Isso é fato. Não tem como. O Abraão nunca teria se tornado pai de multidões em Harã. Foi saindo, peregrinando, investindo, pagando preço, resistindo naquela direção que Deus o mandou seguir. E quando Deus nos dá uma direção, você tem que ter essa coragem para seguir. Deus te chamou para algo, você tem que entrar e entrar de cabeça. E agora, seja feita a vontade de Deus. Se Ele me chamou para isso, Ele vai cuidar. Ele vai cuidar. Se Deus me deu essa direção, é isso que tem que estar dentro da tua cabeça. Se Deus me deu essa direção, Ele vai cuidar. Quando o Senhor chamou Pedro, Ele disse: Pedro, você me ama? Amo, Senhor. Então cuida das minhas ovelhas. Pedro, você me ama? Amo, Senhor. Então cuida das minhas ovelhas. Pedro, você me ama? Amo, Senhor. Então cuida das minhas ovelhas. Ué, mas Senhor, o Senhor pediu, é isso mesmo, Pedro, eu quero que você foca no propósito da tua vida. Foca no propósito da tua vida. Ah, tá bom, então o Senhor tem isso comigo, e o João que está ali, o que, que o Senhor tem com ele? Não é da sua conta. Não é da sua conta. Não é. Para falar a verdade, você vai morrer antes do que ele, e ele vai ter que ficar um pouco mais. E foi mesmo, Pedro morreu antes. Porque o Pedro tinha, Deus levantou a igreja primitiva por intermédio dele. E João, o Senhor deu a revelação do Apocalipse para ele. Então João teve que viver um pouco mais. Para ver, ter a revelação do final dos tempos. Enquanto Pedro levantou a igreja primitiva. E foi o líder, o primeiro líder da igreja primitiva. Que obra maravilhosa. Um apóstolo admirado, até a sua sombra curava. Morreu mais cedo, foi propósito, cumpriu o que tinha que cumprir. O João viveu um pouco mais, porque ele tinha que ver o final dos tempos. Foi preso, jogado na ilha de Patmos, e lá, naquela situação, ele viveu uma glória fora do comum. Ele viu o Senhor, ele teve uma visão do Senhor, e o Senhor deu a ele todo o acontecimento do final dos tempos. Olha que coisa incrível. Deus tinha algo com ele. Pedro falou: e ele? Não é da sua conta, cuida da sua vida. O teu trabalho é um, dele é outro. Com ele eu tenho um propósito, com você eu tenho outro. Mas seja o que for, você tem que ficar no seu até o fim, e ele tem que ficar no dele até o fim. Você põe a mão, nada pode. Coisa morta, a opinião do fulano, ainda que seja da família, que às vezes não aceita, não aceita a sua fé. Não aceita que Deus te chamou para algo. E você não pode dizer não a Deus. Quando Deus nos chama para algo, Deus nos dá uma direção. Nós não podemos simplesmente chegar e dizer: ah, Senhor, não posso. Eu prefiro o meu ninho e a minha toca, é mais seguro. Quando eu decido andar com Deus, eu tenho que entender. Eu saio da toca, eu saio do ninho, não tenho parada para onde Ele me mandar, para onde Ele te mandar. O teu lugar é onde Deus mandar você ficar. Vai para lá, segue e fica. É isso que é para fazer, vá. E esse é o problema de muitos. Deus já falou: vá, faça isso, deu a direção,
mas é uma covardia, um medo de agir a fé, um medo de sair do barco. É por isso que muita gente não vive milagres. Porque ele não consegue manifestar fé. Ele não consegue depender de Deus, viver pela fé. É desafiador mesmo viver pela fé? É viver a base do invisível, não estou vendo nada, mas continuo crendo, não estou vendo nada, não consigo, não tem como nem tocar nada. Mas eu creio. E Deus quer que isso entre no entendimento de cada um. Amém? Pegue o seu propósito e coloque-se em pé, por gentileza. Eu já falei para você que quando Moisés morreu, Deus deu 30 dias para o povo lamentar a morte dele. Passou disso, acabou o lamento. Tem coisa que acontece na vida da gente. Pronto, foi impactante aquele momento e tal, passou. Não é nem um pouco inteligente você conduzir a sua vida, passar a vida lamentando coisas que já deveriam ter ficado no passado, lamentando mortos, lamentando situações. Deus espera que a gente siga. Ele nos deu uma direção, segue. Segue. Confie em Deus e segue. E pode acreditar, exatamente isso. Às vezes, esse seguir o Senhor significa sair daquilo que te parece seguro, daquela segurança aparente. Mas a tua segurança tem que ser Deus. A tua segurança é Deus. O teu lugar seguro é onde Deus te manda estar. É isso que tem que entrar. Fala com Deus. Fala com Deus. Deixa tudo. Se desliga. Converse com Deus com muita sinceridade, porque nós temos que ter capacidade de falar com Deus com sinceridade, sem ocultar nada, sem fingir que Ele não sabe. Ele sabe tudo o que acontece com a gente, e aquilo que ainda é difícil para a gente fazer e agir, e cabe a nós pedir força, direção e seguir de forma confiante, com a certeza de que Deus é a nossa segurança e que Ele nunca nos chama para derrota e nunca nos guia para uma direção de fracasso. Quando Ele nos dá uma direção é para vitória e sempre para melhor, não é de facilidade. Não, nunca espere acontecimentos sem um processo. A gente tem processo. Desconfie dessa coisa. Pegue isso aqui e seus problemas acabaram. Isso realmente é tabajara, filho. Sem processo, sem manifestação da fé e atitude de mudança de caráter, de posicionamento, coragem para tomar uma posição na direção certa, para romper com aquilo que é necessário. Não tem essa vida bem sucedida, esse progresso. À medida que nós vamos caminhando na direção certa, nós vamos obtendo cada vez mais progresso e sucesso. Quando a gente põe a mão no arado, aconteça o que for, nada nem ninguém pode nos fazer tirar a mão de lá. Você tem que estar preparado que há momentos na vida da gente
em que as pessoas vão perguntar onde está o teu Deus. Isso não pode ser um problema para você. Acredite, teu Deus está presente e se manifestará com poder. Ele vai se manifestar com poder. Às vezes estamos andando com Deus e somos desafiados por alguém que está do lado, que não tem a fé, que não sabe como Deus trabalha, e que é usado pelo diabo te fazer desacreditar que Deus não está ali, e te criticar e te atacar e dizer: onde está teu Deus? Como é que a tua vida não está andando? Por que, que você está mesmo com Deus? Se você está no lugar certo, na direção certa, por que, que isso está te acontecendo? Isso não pode entrar, isso não pode ter peso, isso não pode te influenciar, porque se você realmente anda com Deus, você sabe que Deus está com você, que Deus está cuidando, que Deus está trabalhando com propósito na tua vida, que Deus está te guiando para uma boa direção, que o teu fim vai ser de vitória, e que todos, inclusive esses que criticam e atacam, verão a glória do Senhor na tua vida. Eu já falei para você que quando meu filho sofreu um acidente, eu não estava em pecado, eu estava buscando a Deus. E sempre tem um, dois, não sei quantos, para questionar se você realmente está em Deus, onde está Deus. Mas ela não é de Deus. Ela não é evangélica. Ela não é evangélica. Aí eu ouvi falar que ele é evangélica. Por que, que isso aconteceu? Ah, porque eu sou evangélica. O senhor, nossa, esse é um ridículo. E pior que muito evangélico, muito cristão. Eu prefiro a palavra cristão. Muitos cristãos também pensam assim. Ninguém recebe o Senhor Jesus para nunca mais ter problema. Eu não ando com Deus para nunca mais ter problema. Ele não me prometeu isso. Ele me prometeu vitória. Eu não ando com Deus para nunca mais ter problema. Teve uma pregadora, uma mulher que fez história na época dela. Ela foi chamada para o ministério junto com o marido. Ela teve 4 filhos. Nas cruzadas, viajando, algumas para a Índia. Ela teve filho que morreu, que ficou adoentado. Ela perdeu 2 filhos, 2 filhas pequenas e 1 filho quando ele tinha 36 anos. E o espírito de fé daquela mulher, em permanecer no propósito e falar de Deus como se nada na vida dela tivesse acontecido, foi uma das primeiras grandes experiências que eu tive, que moveu o meu espírito, que me ensinou o que era o verdadeiro evangelho. Porque enquanto muitas vezes eu via gente só chorando, lamentando e achando que era assim que ele ia estar, que ele estaria praticando uma fé, eu pude ver a história de vida daquela mulher. Continuando firme, falando de fé, como se nada. E eu estou falando de uma mãe enterrar filhos, como se aquilo não tivesse afetado, e não tinha. Talvez a dor lá dentro era grande, mas o propósito era maior do que a dor. Ali eu fui entendendo o que realmente é andar com Deus. É quando você consegue fazer do propósito da tua vida maior do que qualquer dor, do que qualquer problema, do que qualquer crítica, do que qualquer problema, situação. Isso é seguir a Deus. Isso é andar com Deus. Isso é andar com Deus. Recentemente, eu já contei para vocês a história de uma amiga que perdeu os 2 filhos num único dia
num acidente. E tempos antes, Deus tinha me colocado com ela. E eu nem entendi porque sempre Deus estava me mandando para lá, e eu ia para lá, e eu ficava na casa dela. Ela não queria que eu me ausentasse, e às vezes eu me trancava no quarto, principalmente com o filho mais velho dela, que era mais difícil. E ali eu pude ensinar, e eles já eram cristãos, mas de uma doutrina que não cria no batismo no Espírito Santo, e não entendia bem sobre a volta do Senhor Jesus, e Deus me colocou ali. Eu ainda não estava no ministério, mas já estava atuando dessa maneira como Deus me mandava. E passa o tempo, eles são levados. E eu falo com ela, ela fala para mim no telefone na hora. Aí sim, quando eles foram levados, eu já tinha igreja e eu tinha culto, eu não tinha como deixar. E eu falei com ela por telefone e disse: olha, eu não posso ir, você sabe do meu ministério e etc. Ela: não, eu te entendo. Ela conversando assim comigo, com dois caixões na sala dela. E ela falava: Cleo, minha irmã, eu entendo porque Deus te trouxe. Olha o que você fez. Jesus os levou, eles estão com Jesus. Obrigada, minha irmã. E ela falou muita coisa comigo assim. E eu fui entendendo também muitas coisas que a gente vai entendendo, porque que Deus te guia. Te leva para uma direção. E ali depois eu estive lá e eu falei com ela, e era aquela história sempre da gente ensinar: cure sua dor, curando a dos outros. E ela toca violão e canta lindamente. E ela começou tocando, ela já tocava, e ela começou a fazer umas reuniões na garagem dela. E esses dias ainda, isso já vai para, faz uns, acho que uns 13 anos, eu acho, uns 11 anos, por aí. Surpreendentemente, ela me ligou e falando comigo, eu já sei do trabalho que ela faz lá. A garagem dela não cabe de gente, porque desde o dia que os filhos morreram, ela começou a pregar Jesus na garagem dela, e nunca mais parou. E tem uma turma que está lá, e no arreio do pé. E ela ligou para mim recentemente, um ano passado. Ela queria falar comigo, falou: eu preciso de uma direção, não sei o que fazer com esse povo, você precisa me ajudar. Enfim, ela disse: não sei o que fazer com esse povo, eu preciso encaminhar esse povo mais. E eles estão aqui comigo, ó, desde quando os meninos morreram. Ela foi curando a dor dela dessa maneira. É um espetáculo de você. Um espetáculo. Então, eu poderia contar outras histórias. Quando a gente decide seguir Jesus, ela fez isso. Ela não ficou chorando morto. Ela continuou, ela foi proclamar o evangelho, ela foi mexer com as coisas espirituais. Deixa os mortos enterrarem os mortos, para de mexer com coisa morta, sofrer por coisa morta. Segue sua vida. Segue para a direção que Deus tem te guiado. E construa, se envolva com coisas novas, vivas, produtivas. Você botou a mão no arado, não pode tirar, não deixa nada te fazer recuar, retroceder. Em nome de Jesus. Peça para o Espírito Santo te fazer entender o que às vezes é difícil, compreender aquilo que talvez está fechado o seu entendimento, para ele te ajudar a abrir essa porta
desse entendimento, a te dar a revelação do que Ele espera que você tenha. Se você até hoje não sabe, Senhor, eu não sei qual propósito o Senhor tem para a minha vida, então peça para Ele te dar. Senhor, me dá discernimento, eu preciso entender qual o propósito que o Senhor tem para a minha vida. O que, que o Senhor tem comigo? O que, que o Senhor quer? Eu preciso entender e eu quero entrar nessa direção e seguir. Me ajuda, Senhor. Eu quero entender o que o Senhor tem para mim, eu quero me firmar nessa direção. A tua vontade, eu quero que prevaleça, seja lei na minha vida. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Ore ao Senhor. Às vezes tem coisa que não é um crime, isso não é um pecado. Você não sabe isso. Ore e peça. Às vezes a gente está com Deus e não sabe o que Ele tem com a gente. Às vezes a gente passa um tempo da vida que a gente ainda não entende, não sabe. O que, que o Senhor tem para mim, Senhor? Eu quero saber. Porque eu quero me posicionar, eu quero me colocar. Eu estou à sua disposição. Eu li para você que Deus é o Deus dos vivos, não dos mortos. Se você se envolver com coisa morta, você vai morrendo. Se você deixa sentimentos que matam, dominarem o seu coração, você se torna uma pessoa morta espiritualmente. E Deus não pode operar na vida de uma pessoa que se entrega a coisas que matam, mas sim a coisas vivas, ao Espírito Santo, a presença dEle. Ele é Deus dos vivos, não é de mortos. Ele foi o Deus do Abraão, do Isaac, do Jacó, mas agora Ele é o meu Deus, eu que estou vivo, eles já morreram. Você está vivo, Ele é o seu Deus, Ele quer fazer na tua vida hoje. Meu Deus fez na vida deles, quando eles estavam vivos, agora já foi. Agora Ele faz na minha, que estou viva, na tua, que está vivo. Nosso Deus é um Deus vivo e que opera na vida dos vivos. Ore ao Espírito Santo. Há orações que, por mais que eu queira fazer por você, e eu posso fazer, eu não vou atingir o propósito se você realmente se abrir para Deus com uma sinceridade imensa no teu espírito. Conversar com Ele com muita sinceridade. Um coração rasgado, mostrando dependência total nele. Espírito Santo, nós oramos ao Senhor, nós pedimos ao Senhor que nos guie, que nos oriente, que nos conduza, que revele a sua vontade a cada um. Que possa se mostrar na vida de cada um, Senhor. Espírito Santo. Está escrito que o Senhor nos ensina e nos instrui acerca do que devemos fazer. Está escrito que o Senhor nos faz lembrar daquilo que precisamos lembrar. Não daquilo que não precisamos. O Senhor nos faz lembrar da sua palavra, de mensagens que já ouvimos. E que naquele dia o Senhor falou conosco, mas passou o tempo, muitas vezes podemos esquecer, e o Senhor nos faz lembrar. Santo de Israel. Aquele que ainda não teve o entendimento e a revelação, dá a essa pessoa. Aquele que precisa amadurecer, se desligar de situações, de problemas,
até de pessoas, que possa compreender tudo agora e agir a fé. Aquele que ainda não conseguiu sair do barco para viver seu milagre, andar sobre as águas, que saia hoje. Aquele que não conseguiu tomar uma atitude de fé, que vive com medo, apertou, corre para o ninho, toca, corre para a toca, que agora decida seguir em frente. Aquele que vive enterrando mortos, chorando mortos, voltando, retrocedendo, envolvendo, vive envolvido com coisas mortas, que decida cessar e seguir na direção certa. Aquele que ainda tem sido influenciado, que agora passe a ser só pelo Senhor. Abençoa teu povo, Senhor. Porque são ensinamentos como esse que levam a pessoa a crescer e a produzir frutos. E a desfrutar das suas promessas. Abençoa, Deus. Que tenhamos um grande progresso, um grande crescimento. Muitas vitórias dessa reunião. Nós te amamos. Obrigada, Jesus. Você tem o teu propósito, o seu projeto nas mãos. Ergue-lhe aos céus agora. E mostre a Deus. Mostre os seus projetos para Deus. E dentro desse ato de fé, diga para Deus que você agora está saindo e se dirigindo para a direção que Ele tem te mandado. Ou que Ele te dirige, que Ele te mandar. Mostra para Deus e diga: dirige a minha vida, Senhor, me dá vitória. Materializa meus projetos. Realiza meus sonhos. Entre em ação na minha vida. Vem, Senhor, socorre a minha vida. Eu mais uma vez quero orar ao Senhor em direito o que está torto na minha vida. Em direito, Senhor. Em direito a tudo que está torto na minha vida. Ora a Deus assim. Senhor, em direito o que está torto na minha vida. Endireita, Senhor. Faz brotar nascente em terra seca, Senhor. A minha terra está seca. E eu preciso que o Senhor faça brotar nascente nesse deserto que está a minha vida, Pai. Eu peço ao Senhor agora, meu Pai. Tem misericórdia da minha vida, Jesus. Faz brotar nascente nessa terra seca. Endireita, meu Deus. Endireita a minha vida. Tem coisas tortas na minha vida. E eu preciso que o Senhor endireite. Eu oro ao Senhor nesse dia, endireita a minha vida. Endireita o que está torto. Aplane o que está áspero na minha vida. Tudo que está áspero, aplane. Tudo que está torto, endireita. Faz brotar nascente desse deserto, Senhor. Me dá vitória. Eu oro, Senhor, agora muda a história da minha vida. Me coloca, meu Deus, no lugar que o Senhor quer que eu esteja. Honra a minha fé agora, meu Pai. Materializa meus sonhos. Materializa meus projetos. Honra a minha fé. Dá uma guinada na minha vida. Justifica a minha vida. Ó Deus de Israel, vem ao meu encontro agora. E resolve, meu Deus, dá a solução que eu preciso. No meu interior, no meu coração, na minha vida. Entra em ação agora, Jesus. Entra, meu Pai. Eu preciso que o Senhor haja na minha vida. Em todas as áreas da minha vida, eu preciso que o Senhor haja. Haja na minha vida, meu Pai. Peça para Deus agir na sua vida. Agora, ao invés de você lamentar assim, e chorar por alguém, põe isso diante do Senhor. Meu Deus, eu coloco a minha família diante do Senhor, salva. Eu não vou mais, eu prometo ao Senhor, eu não vou mais sofrer pelo fulano, pelo cicrano. Agora eu coloco nas tuas mãos e peço, faz o que for preciso e salva, meu Pai. Eu não vou mais chorar por esse problema. Eu não vou mais tocar nesse problema. Eu não vou mais sofrer por isso. Eu prometo ao Senhor,
cuida disso, eu vou colocar nas tuas mãos e vou me tranquilizar. Salva minha família, liberta, abençoa minha casa, abençoa meu trabalho, abençoa minhas finanças, abençoa meu pai, supra as minhas necessidades, cumpre o desejo do meu coração, abre essa porta para mim, faz justiça na minha vida, entre em ação agora e me socorre, Deus. Fala com Deus, ao invés de você se chatear, se entristecer, se amargurar. Fala com Deus agora. Fala, ó Senhor, eu tenho esse compromisso para pagar, eu não posso, eu preciso que o Senhor mande o socorro. Eu não aceito perder isso. Ao invés de você já se preparar para perder alguma coisa, você não pode aceitar isso na sua vida. Esse tipo de esse espírito é de derrota. O espírito que está na tua vida é da vitória. Eu não vou perder nada, eu não vou perder minha casa, meu carro, não vou perder meu emprego, não vou perder nada. Nada, eu já vejo tudo pago, eu coloco nas tuas mãos. Eu não vou perder minha família, eu não vou ser envergonhado, coisa nenhuma. Talvez o diabo tenha martelado na tua cabeça que você vai ser envergonhado, envergonhada. Não deixa o diabo fazer isso com você. Você não vai ser envergonhado, envergonhada. Em nome de Jesus, o Deus da providência está dizendo que vai prover a você o socorro, vai prover o livramento, vai prover em nome de Jesus. Tudo que você tem que fazer é depositar sua confiança no Senhor e o resto Ele fará. Entrega, olha o que diz a Bíblia. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e tudo mais Ele fará. O problema é que algumas pessoas ainda não se entregaram de vez, não se colocaram na direção certa de vez. Se coloque, tudo vai fluir. Confie em Deus e tudo vai fluir. Deixa esses mortos, para de ser influenciado por coisas que te tiram da direção, que faz você tirar a mão do arado. Põe a tua, você botou a mão no arado, agora segue. Em nome de Jesus, mostre isso aí para o Senhor, está aqui Jesus, a minha vida eu coloco nas tuas mãos, tudo, a minha família, meus filhos, eu quero salvos, salvos. Toda vez que eu vi algum problema, alguma situação na minha casa que eu não me agradava, com um filho, eu dizia assim para Deus: Senhor, eu não sei o que o Senhor vai fazer, mas eu quero lembrar ao Senhor que eu não criei meus filhos no mundo, eu criei eles para te servir, eu criei eles para te buscar, para te honrar. Eles são do Senhor, eu não aceito isso. A Bíblia diz: apresenta tuas razões, procura lembrar-me. Que maravilha quando você tem coisas boas para lembrar a Deus. Ah, Senhor, eu te busquei por isso. Por isso que você não tem que reclamar. Porque senão você vai ter que falar: ah, Senhor, eu não te busquei, eu só lamentei. Mas quando você busca a Deus, você pode parar e falar assim: Senhor, eu tenho te buscado. Quando eu fui fazer esse negócio, eu orei. Quando eu fui fazer isso aqui, eu orei ao Senhor, eu pedi de direção. Por isso quando você desiste ofertando, o que a Bíblia diz? Fazei prova de mim. Quer dizer, você pode chegar diante de Deus e pode dizer: Senhor, tu sabes que eu tenho sido fiel. Eu tenho sido fiel, então eu não aceito essa perda aqui. Eu tenho sido fiel. Agora, quando você não tem sido fiel, como é que você chega diante de Deus e diz isso? Tu sabes que eu tenho sido fiel. Mas quando você tem razões para apresentar a Deus, você pode chegar com confiança e dizer exatamente isso. Eu tenho apresentado o seu Senhor, eu tenho dependido do Senhor, eu tenho colocado tudo diante do Senhor. A minha vida tem sido para te buscar. Eu dependo do Senhor, então me dá vitória, Jesus. E se eu não estou na direção certa ainda, me ajuda a entrar, porque eu quero entrar. Se o Senhor está esperando algo mais de mim, me mostra, porque eu estou disposto a fazer. Eu amo isso, eu adoro entender sobre isso, porque às vezes quando você não está entendendo algo, você chega para Deus, que coisa gostosa poder dizer: ó Senhor, eu estou na direção, e se eu não tiver em alguma área, eu quero que o Senhor me mostre, porque eu quero entrar.
Eu não quero, eu não sou um praticante do pecado, eu sou um praticante da santificação e eu quero te agradar. Eu posso ter fraquezas, mas não sou fraco. Eu posso pecar, mas não sou um pecador, um praticante do pecado. Eu não sou um praticante do pecado, você não é. A tua vida não é para praticar o pecado, pelo menos eu creio que não. Você não sai e diz, eu sei que isso está errado, eu vou fazer. Todos nós sim pecamos, mas não porque, bom, eu sei que está errado, mas vou lá fazer. Eu creio que o seu intuito, como o meu, é sempre fazer certo. E quando pecamos é como um acidente. Eu creio que você que está aqui é um praticante da santificação. Que o desejo da tua vida é se santificar mais e mais. Eu creio que você não é um praticante do pecado. Então quando nós estamos, temos dentro de nós um desejo de agradar a Deus e vamos entrando cada vez mais, naturalmente, que vamos sendo cada vez mais recompensados e abençoados de todas as maneiras. O desejo de Deus é te abençoar. É te abençoar. Esse é o desejo de Deus, isso tem que entrar. Ajusta o que precisa ser ajustado por intermédio desta reunião. E saia daqui confiando, pronto para seguir para onde Deus tem te mandado, com a certeza que tudo já deu certo. Em nome de Jesus. Na certeza que tudo já deu certo. O tempo todo você ouviu aqui, ó, siga-me, siga-me. Talvez você diga assim, mas eu já estou seguindo, mas é exatamente isso. Em todas essas situações, eram decisões importantes que precisavam ser tomadas, mudanças que precisavam ser feitas para que não impedissem essas pessoas de seguirem na direção certa, ou que ali estavam para impedi-las de continuar na direção certa. E nós temos que tirar da vida da gente coisas que estão nos impedindo de seguir naquela direção, coisas que estão nos atrapalhando e nos roubando foco, roubando energia, roubando tempo, em nome de Jesus. Materializa, Senhor. Materializa os projetos de conquistas do teu povo. Eu não sei o que essa pessoa colocou, mas eu sei que o Senhor é poderoso para realizar. O Senhor é poderoso para honrá-la. O Senhor é poderoso para justificá-la em tudo. O Senhor é poderoso. Que ela decida, meu Deus, fazer do Senhor a segurança da vida dela e viver os seus milagres para a glória do teu nome. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Com as tuas mãos estendidas para a direção onde você precisa de socorro, estenda as tuas mãos agora e diga aí, Senhor, eu preciso que o Senhor visite lá. Na rua tal, número tal, bairro tal, a situação tal, a questão tal, e eu preciso que o Senhor haja lá agora, meu Pai. Eu preciso que o Senhor entre em ação naquela questão, naquele problema, e que o Senhor haja ali agora, meu Deus. Que as barreiras ali caiam, que o impedimento caia, que tudo que está roubando a minha vida naquele lugar caia por terra, que toda atuação maligna nesse momento, naquela situação, caia por terra, em nome de Jesus. Ore ao Senhor agora, Jesus, visita a minha casa com salvação, o meu trabalho com prosperidade, visita a minha empresa, visita aquele processo na justiça, visita aquela pessoa enferma, meu Deus, visita aquela questão agora e me dá vitória, vira o meu cativeiro agora, meu Deus, faz justiça. Peça para Deus enviar anjos lá. Envia anjos, Senhor. Envia anjos e define essa situação. Define, meu Deus. Manda o socorro. Age na minha vida.
Eu preciso de um livramento. Me dá esse livramento, Jesus. Ora ao Senhor agora e pede para Deus te dar livramento naquele lugar. Seja específico e diga: Deus, me dá livramento. Me dá livramento, Jesus. Fala isso para Deus: Jesus, me dá livramento na minha casa, no meu trabalho. Me dá o livramento, meu Deus. Abre essa porta para mim, Jesus. Eu preciso, meu Deus, prosperar naquele trabalho, naquele emprego, naquela empresa, fechar esse negócio. Eu preciso, meu Deus, dessa resposta. Me socorre, Jesus. Se mostra com o poder da minha vida. Joga essa dívida por terra. Joga essas amarras. Desamarra essa situação, meu Deus. Me dá essa vitória, eu te peço. Eu estendo as minhas mãos para aquela direção e peço: me dá vitória naquele lugar, naquele problema, naquela questão. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Vamos dar as mãos e já fazer a oração da concordância. Em nome de Jesus, Deus de Israel. Todos nós estamos aqui reunidos na mesma fé, no mesmo espírito de vitória. E eu, nesse momento, juntamente com o teu povo, meu Pai, nós queremos concordar. Nós concordamos com todas as orações que têm sido feitas, com todos os clamores. Nós concordamos, meu Pai, com a mudança da vida de cada um agora. Nós concordamos com a materialização de todos os projetos de conquistas, com a realização de todos os sonhos. Nós concordamos com a solução e definição da vida dessa pessoa. Nós concordamos com ela por cabeça, por cima, exaltada. Nós concordamos que tudo aquilo que estava torto seja endireitado na vida dessa pessoa, áspera, aplainado, que nesse deserto possa brotar uma nascente. Nós concordamos com a honra, com a mudança, com a justiça. Nós concordamos que essa pessoa seja honrada, abençoada, justificada, que a vitória dela venha para as mãos dela, que ela toque no milagre, em nome de Jesus. E nós ligamos aqui na terra todos esses projetos de conquistas materializados, para que sejam ligados no céu, e desligamos tudo que estava afrontando, afligindo, amarrando e impedindo a vida dessa pessoa. Nós desligamos aqui na terra todos esses problemas, essas dores, essas situações, para que sejam desligadas do céu, em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus. Ainda segurando a mão dessa pessoa, diga: eu te abençoo em nome de Jesus. Receba a sua vitória, em nome de Jesus. Volte a mão para a sua cabeça e abençoe sua vida. Diga que a sua vida é abençoada, é honrada. Que o lugar que você está é de honra. Abençoa sua vida, tudo que você quer, abençoa. Inteligência, sabedoria, força, um emocional equilibrado, um emocional curado, restaurado, uma vida próspera, seus sonhos realizados. Abençoa a sua vida. Eu quero ser, ó, meu Deus, eu abençoo a minha vida. E eu profetizo que eu sou uma pessoa honrada profissionalmente. Eu profetizo que eu sou uma pessoa honrada na minha vida sentimental. Eu profetizo que eu sou uma pessoa honrada na minha saúde. Eu profetizo que a minha vida está restaurada. Que eu sou uma pessoa forte, equilibrada, madura. Eu tenho um emocional forte. Eu tenho um caráter transformado. Eu me abençoo e digo no mundo espiritual que o meu caráter é transformado. O meu caráter, pela minha fé, já foi moldado ao do Senhor. Que a minha vida é abençoada. Que a tua glória resplandece na minha vida. Eu me abençoo e abençoo tudo que me pertence, em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo. Diga amém. Amém, amém.
Estamos nesta fé dos meus projetos de conquistas para 2013, ano da pesca maravilhosa. Domingo, dia 3 de fevereiro, às 9 horas, início do terceiro jejum do Propósito de Fé, meus projetos de conquistas para 2013, com encerramento às 18 horas. E na ocasião, serviremos a Santa Ceia do Senhor no início e no término do jejum. Vá para onde as águas são mais fundas, lancem as redes para a pesca. Quando fizeram, pegaram tal quantidade de peixes que as redes começaram a rasgar-se. Entre em 2013 determinado a projetar os seus sonhos. Venha conquistar todas as promessas e viver seus sonhos, ter seus desejos materializados. Semeie a sua fé neste ano novo e sua vida nunca mais será a mesma. Novo ano, nova vida, novos projetos, grandes milagres. Meus projetos de conquistas para 2013, ano da pesca maravilhosa. Traga à existência aquilo que não existe. Tudo é possível ao que crer. 2013, ano da pesca maravilhosa.